Vai, Vitor, vai, Vitor. Não fica parado não, se movimenta, vai. Sai. Vai jogar, sai pro jogo, Vitor, agora. Pra frente. Devolve pra ele lá. Ô tio, a cachorra aqui no meio. Devagar, devagar. Não, calma, calma. Vai devagar. Quando devagar, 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 devagar. Vem, vem. Presta atenção nele. Vai, Vitor. Isso. Vai, para a bola, Vitor, para a bola. Isso, Vitor, olha aí. Olha lá, olha lá. Ó, parou, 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 parou aí. Vai, vem. Valeu, valeu. Só porque você foi de grado. Aí onde é que tá? Esse aqui Vitor, é o passa pra lá, passa pra lá, passa pra lá, Vitor, passa pra lá. Oh, meu Deus. Fecha mesmo. Ó, Vitor, corre!
sair daqui, já devia estar sentado de fora. Desliza esse vídeo. E aí, quem aparece? Quem aparece? Isso. Ó, o povo já estava aberto há muito tempo. Parou. Domina a bola, Rafa. Vai parar. Vai. Olha, Rafa, quero entrar.